Galera, beleza? Então, pessoal, eu vou desidratar essas tenebras aqui, né? São tenebras gigantes. Eu vou ter mais ou menos umas, sei lá, umas tenebras. Vou estar fazendo o processo de desidratação aqui e vou estar mostrando para vocês alguns passos, né? Um deles que precisa primeiro é a tenebra. Depois eu coloco água para ferver, certo? E enquanto a água está fervendo, eu vou deixando o forno aceso com o papel laminado se embaçar, porque o fogo está ligado. Com o papel laminado dentro, certo? Eu vou estar mostrando alguns passos para vocês. O próximo passo é, vamos estar aí preparando uma peneira, colocando aqui, embaixo da água fria, para não estragar a peneira, que vai cair água quente aqui. Agora a gente vai estar jogando a tenebra viva dentro da água fervendo, certo? Para poder estar matando elas, isso é certo, tirando aquelas pequenas bactérias que estão em cima dela também, e faz parte do processo. Isso aqui vai ser alimento, né, galera? Então vai ter que morrer. Então a gente vai estar jogando os tenebros ali. Não precisa de deixar muito tempo, certo? E não rola muita dor não, galera. Praticamente não rola dor não. As bichinhas morrem na hora porque a água tá fervendo, entendeu? Então não tem essa não. Jogando elas aqui eu não deixo muito tempo não. É só uma aguinha fervendo mesmo. Depois desliga o fogo, certo? Toma cuidado aí, sobretudo se tiver criança, peça um adulto para fazer para vocês isso aí, né? Jogando água aqui para não derreter minha peneira. Ela serve tanto para estar peneirando as minhas tenebras. Beleza? Próximo passo, vocês vão estar despejando elas aqui de forma, né, bem espalhadinhas no, em cima do laminado. E vão estar jogando no forno aí. Eu jogo por máximo 15 minutos aí, de modo que depois elas fiquem bem crocantes, para estar desidratando elas aí. Então a gente vai estar jogando elas no forno. Deixa eu estar pegando aqui um pano, né? O forno eu já deixo aceso para poder adiantar o processo. E tá ali as tenebras. Daqui a pouco eu tô de volta, galera. Galera, tô aqui de volta. Já tirei do forno. Estão já desidratadas, né? Elas são um pouquinho oleosas, dá pra ver aí no dedo, né? Mas estão levemente crocante. Ó, como é que desfarelam. Tá vendo? E agora eu vou estar colocando no liquidificador. Beleza, bati no liquidificador, né? Ali ainda tem um pouco. E praticamente fica desse jeito aqui. Porque tem muito tempo que eu não dou atenção às tenebras. Eu estava com muito pouco besouro. Então eu resolvi fazer uma criação de besouro primeiro. Estou com 12 ou 15 besouros. E estou refazendo a minha criação de tenebras gigante. Que é muito complicado de fazer. Mas é uma alimentação muito boa para os pássaros, né? Proteína, questão de proteína. Melhora a. Aí, galera, o produto final, a farinhada ficou desse jeito aqui, tá bem bonito. Você tem uma noção da cor, aqui é a farinhada normal de tenebra, aqui é CC 2030.
Entendeu? Eu adicionei umas 100 gramas de farinhada CC2030 e umas 100 gramas de farinhada amarela, né? Aqui o total deve ter mais ou menos umas 300 gramas. Não fiz muita quantidade, galera, porque eu tô somente com os filhos do jagunço, alguns filhotes de manon. Os manons adoram isso aqui. O produto final fica desse jeito. Ainda tem algumas tenebrinhas grandes aqui. Depois eu vou estar batendo elas também. Mas o produto final fica desse jeito aqui. É uma super farinhada, tá? Para quem gosta aí do período de reprodução, para os filhotes, isso aqui, ela é riquíssima de proteína, né? E ótima para ajudar aí no crescimento dos nossos pássaros. É super indico, né? Essa farinhadinha aqui. E creio que para quem ousar começar esse manejo aqui da tenebra para o canário belga, não vai se arrepender não, tá? Quando vocês fizerem pela primeira vez e ver o desenvolvimento dos seus canários, vocês vão ver que é muito bom. E do mais, espero que vocês tenham gostado.